Bom dia pra você, bom dia, como é bom te ver. Bom dia, tudo bem? Bom dia, pessoal! Tudo bem com vocês? Nós esperamos que sim. Hoje, nossa aula é de natureza e vamos estar estudando sobre os animais. Vocês estão lembrados dos animais? Tem aqueles animais que vivem na água. Isso. Tem aqui o peixe, A baleia, o tubarão. a tartaruga. Legal! Vocês estão lembrados da música do peixinho? Como pode um peixe vivo viver fora de água fria? Como pode um peixe vivo viver fora de água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem a tua companhia? Legal! Esses São os animais que vivem. na água. Legal. Tem aqueles animais que vivem na terra. Eles andam na terra. Tenho aqui A zebra. Essa é a zebra. E a zebra anda na terra. São animais terrestres. Animais que andam na terra. Essa é a zebra. E a zebra tem um corpo coberto de quê? De pena? Não, de pelos. Muito bem. Tem aqui outro animalzinho. Que animal é esse? É o leão. Muito bem. E o leão, ele anda na terra. E o leão tem o corpo coberto de penas ou de pelos? De pelos. Muito bem. Tem a girafa. A girafa. Muito bem. Que o corpo dela é coberto por Pelos. Muito bem. Vocês estão lembrados dos animais lá do sítio Seu Lobato? Quem lembra? Seu Lobato tinha um sítio, ia, e no seu sítio tinha uma galinha. Essa é a galinha. A galinha também anda na terra. E ela tem o corpo coberto de penas ou de pelos? De penas! Muito bem! E lá no sítio do Seu Lobato também tem um pintinho. Pintinho amarelinho. Você sabe cantar a música do pintinho? Canta aí junto com tia Aline. Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão, quando quer comer bichinhos, os seus pezinhos ele cisca o chão, ele bate as asas, ele faz piu-piu, mas tem muito medo é do gavião. Muito bem, esse é o pintinho. Ele tem o corpo coberto de penas. Muito bem. Quem lembra? Lá no sítio do Seu Lobato também tem um gatinho. Esse é o gatinho. E o gatinho também anda na terra. E ele tem o corpo coberto por pelos ou penas? Por pelos. Muito bem. bem. Quem sabe cantar a música do gato? Tem uma música também do gatinho. Vamos cantar junto com tia Aline? Quem sabe? Não atire o pau no gato, porque isso não se faz.
O gatinho é nosso amigo, não devemos maltratar os animais, jamais. Muito bem. E no sítio do Seu Lobato também tinha o cachorro Totó. E o cachorro, ele anda Na terra. Vem cá, Totó, não vou lá, não vou lá, não vou lá. Tenho medo de apanhar, não vou lá, não vou lá, não vou lá. Esse é o Totó. E o cachorro Totó, ele tem o corpo coberto por pelos. Muito bem. E lá no sítio do Seu Lobato também tem uma vaquinha. Essa é a vaquinha. E a vaca, ela anda Na terra. E sabe imitar o som da vaquinha? Mó. Muito bem. E a vaca, ela tem o corpo coberto por penas ou pelos? Pelos. Muito bem. Crianças muito espertas. Vocês estão muito espertos. Parabéns. Olha só, caprichem na tarefinha de vocês. Combinado? Para ganhar carinha de contente, mandem as fotos pro nosso grupo, tá bem? Beijos. Beijo, tchau!